A Cisco completa 30 anos no Brasil e vive atualmente o momento de se posicionar também como provedora de serviços seguros em nuvem. Para tanto, apostou no modelo de venda como serviço e já tem colhido frutos dessa estratégia. Quem vai contar mais sobre o posicionamento da Cisco em segurança e em nuvem é o Fernando Zamai, líder de cibersegurança da Cisco no Brasil. Zamai, muito obrigada por aceitar nosso convite e participar da entrevista no Convergência Digital. Eu que agradeço, Roberta. Para começar, eu gostaria de entender um pouquinho desse posicionamento da Cisco como provedora de serviços seguros em nuvem. O que que isso quer dizer? Fala um pouquinho da trajetória e do desenvolvimento das ofertas até chegar aqui, né? E como que vocês foram moldando o portfólio da Cisco a partir dessas ofertas? Eu acho que tudo começou, Roberta, quando a Cisco fez a aquisição da OpenDNS, né, que era uma empresa de provedora de soluções de proteção DNS, né, como serviço. Então, o DNS já é uma solução que roda na nuvem, né, e é uma camada de proteção, né. Então, ali começou a nossa jornada de oferecer, né, a primeira camada de proteção. E essa nuvem, né, para nós, ela foi transformadora, porque a partir dali você já passa a ter acesso a uma solução que ela é fácil de consumir, né? Então não existia burocracia para ativar, para implementar, técnicas mais simples, né? Mais modeladas para facilidade, frente a uma era, né, que a gente vivia com mais complexidade. E a gente entende que complexidade é uma grande vulnerabilidade, né? Então, quanto mais complexas as soluções de defesa, maior o sucesso, né, que os atacantes vão ter, porque essa complexidade vai levar, né, a uma falha de configuração, vai levar a um esquecimento de um dos parâmetros, né? Então, a gente entende que. E a nossa estratégia, né, vem buscando a simplicidade e a consolidação. Então, a gente tá tentando, né, entregar plataformas integradas e consolidadas, que no passado era muito complexo de se fazer com cada elemento, né, on-premises separado, entregar tudo isso, todo esse bloco de inspeção, né, trabalhando em harmonia, trabalhando em sintonia, integrado, de uma forma simples de ser consumida, né? Então, essa jornada, né, a partir do Umbrella, que hoje ele se tornou, né, um grande broker de inspeção de segurança. A gente quer estar posicionado nessa jornada, né, para simplificar a vida do usuário e oferecer nível de inspeção, né, os mais altos níveis de inspeção, né, todos ativados, né, sem você se preocupar com a manutenção do sistema, com upgrades, com capacidades, né, que é o benefício do software como serviço versus a aquisição de tecnologia on-premise. E aí, a gente está falando de tudo isso na nuvem, certo? Tudo na nuvem, né? Então eu diria que é a nuvem protegendo o seu acesso à nuvem, né? E outros benefícios, né? A democratização disso. No passado, para você ter uma inspeção, né, de alto nível, né, nível considerado enterprise ou militar, você precisava ter aquisição de grandes appliances, né, grandes, né, equipamentos, e aí o custo inviabilizava. Então hoje não, hoje você consome esse mesmo a inspeção de segurança, esse controle, você consome ele como serviço e normalmente é contabilizado por quantidade de usuários. Então, se eu tenho lá uma empresa com 30 usuários, eu posso sim consumir todos os serviços avançados de inspeção Cisco, tá? Eu tenho, é acessível, né? Por quê? Porque está na nuvem, né? Está na nuvem, é ativado rapidamente, é implementado de forma muito simples, né? Então, é a nuvem proteger a nuvem. Quer dizer, né, são as cargas de trabalho indo para a nuvem, né, e cada vez mais um movimento sem volta, e que tipo de impacto que isso traz? Ah, eu acredito que é sem volta. Eu acho que todo profissional e toda empresa, né, que começa a consumir nuvem, trabalhar com nuvem, degustar nuvem, essa simplicidade, essa facilidade e o fato de já vir uma plataforma integrada, isso simplifica muito a vida de todo mundo, né? Então, a gente quer salvar mais tempo dos profissionais de segurança para lidar com investigações, para lidar com análise de dados,
Né? Então, a gente está investindo muito em dados qualificados, né? Como que eu recebo esses dados, como que eu centralizo, como que eu correlaciono esses dados de segurança. Então, a gente quer investir mais tempo ali do que tempo em ficar configurando equipamento, configurando política, né? E todas elas separadas, ninguém unificado. Então, é um caminho sem volta. Né? As empresas que estão hoje já, são muitas empresas que já estão se beneficiando, né, dessa proteção em nuvem. A nuvem te dá mobilidade, né? Eu não preciso estar dentro da empresa para ser protegido pelos meus equipamentos de grande porte. Eu posso estar trabalhando de casa, como eu estou agora aqui com você fazendo essa entrevista. Eu posso estar numa cafeteria e eu posso estar dentro da empresa. E a nossa missão é que para o usuário, né, aquele que está sendo protegido, ele não perceba, né, ele não tenha distinção se ele tem que conectar uma VPN, se ele tem que conectar no Wi-Fi da empresa, tem que ser transparente para ele, né, não pode ter atrito, né, para eu adentrar nas redes, e eu tenho que estar sempre protegido. Então, nesse aspecto, né, a nuvem se tornou ali o grande aliado, na verdade, da segurança, né? Com uma oferta das capacidades e controles como serviço, né? Então, esse como serviço, para mim, é o que encanta e não, eu acredito que não tem volta. Eu concordo com você, quer dizer, foi quando você entra nesse, né, as a service, você tem uma revolução aí no mercado de oferta de TIC. E o que que isso representou para a CIS? Quer dizer, foi uma mudança para a companhia nesse provimento de serviços em nuvem, seguros? É um marco agora para esses 30 anos? Quer dizer, e o que vai ditar os rumos da companhia? Falando um pouco de estratégia? É, com certeza, né? A companhia vem apostando muito, né, e na direção de software como serviço. Então, é uma transformação também para a Cisco, né, que é reconhecida por venda de appliances, venda de equipamentos, né, roteadores, suítes, e essa transformação, né, na entrega de software. Né? Então, a Cisco tem a missão, já é uma das maiores empresas de software do mundo. E tem a missão de se consolidar, né, nesse mercado e nessa entrega. E sempre visando, né, a qualidade de entrega de serviço aos nossos clientes. Então, eu estou entregando um serviço mais rápido, mais qualitativo, com maiores controles, maiores inspeções, né, tirando proveito das nuvens. Então, por isso que a gente está com um investimento muito grande no país, né, de aumentar a capilaridade, reduzir latência. Né, e ter as inspeções, né, ter os controles e levar novos benefícios, né? Por exemplo, a inteligência artificial. A inteligência artificial, ela primariamente, né, ela é executada nas nuvens, né? E como que eu degusto isso? Como que eu levo? Né? Então, na hora que eu estou concentrando e analisando dados de segurança, eu já entrego, né, uma inteligência artificial que vai me qualificar melhor, né, a tomada de decisões. Então, tudo isso, né, somado, hoje, né, mostra boa parte da nossa receita de cibersegurança no Brasil é de software. Né? O firewall é uma figura que continua existindo. Né? Onde houver uma infraestrutura, tem que existir um firewall. Só que esse firewall, cada vez mais conectado com a nuvem. Né? Cada vez mais ele conectado com a nuvem. Por exemplo, hoje os firewalls, para se beneficiar da inteligência artificial, eu tenho uma conexão com a nuvem da Cisco para que ele mande as informações que são necessárias e receba a inteligência, né? A inteligência de que ele para desempenhar melhor a função dele, né? Então a gente hoje para nós, né? O nosso portfólio ele se reduz e também é uma simplificação, né? Hoje a Cisco tem mais de 30 soluções individuais, né? Que eram oferecidas. Cada solução é uma capacidade, né? De segurança, firewall, IPS, VPN, proxy, né? Sandbox, CASB. Né? Tudo isso era um appliance, né? Era uma lata. E aí todas essas capacidades, né? E de uma maturidade, parafraseando, né? Até um relatório do Gartner antigo, firewall é uma capacidade, né? CASB é uma capacidade de inspeção, IPS também. Então essas capacidades, né? Todas elas migraram para a nuvem. Né? E agora eu oferto todas simultaneamente integradas, previamente integradas, né? Orquestradas para oferecer, né, a proteção para o fluxo de navegação, a proteção para o e-mail, né, tudo isso como um serviço, né, que é ativado e desativado muito, muito facilmente.
Então, essa flexibilidade, quando toca uma companhia, é um caminho sem volta, né? E aí, olhando, né, as simplificações que a gente está buscando também, é na parte comercial. Então, ao invés de eu ter 30 produtos, eu quero ter quatro soluções, né? De uma forma muito simples, eu quero levar o firewall, que firewall não tem como, ele vai continuar existindo. Onde eu tiver uma infraestrutura, eu tenho que ter ali, né, as paredes de firewall. Que o firewall é um roteador, né? Por natureza, ele é um switch. Ele é um switch condicional, roteador condicional. E aí eu quero levar todo um bloco de soluções para proteção de usuário, proteção das nuvens e proteção contra ameaças, que é a parte de inteligência, de correlação de dados, né? De análise de vulnerabilidade. Então, com quatro soluções, e essas soluções de uma forma muito simples de você fazer a matemática comercial. Se eu vou proteger um usuário, se eu precisar colocar cinco licenças de endpoint, a empresa não precisa se preocupar em contabilizar quantas licenças de e-mail, quantas licenças de web, quantas licenças de endpoint, né? Aquela matemática, né? A renovação disso toda fora de compasso, que cria uma complexidade, sim. A gente também está simplificando comercialmente. Então, comercialmente, muito rápido de ser consumido, e por ser software as a service, né? Você ativa e adota, né, os controles de uma forma muito mais rápida e eficaz do que comparado ao modelo tradicional. Você falou dessa consolidação, né, de diversas ferramentas em algumas soluções. Você pode dar um pouco de número do que isso, como que isso se traduziu na estratégia da companhia? O que que os clientes têm consumido mais? Ah, eu diria que isso já era uma previsão, né, dos analistas. Vou dar um exemplo, né, eu não lembro de quando foi o relatório, mas a capacidade sandboxing. Sandboxing é uma solução onde você levanta uma máquina virtual e executa o arquivo, né? E você executa o arquivo e aplica uma inteligência e diz se aquele arquivo é bom ou é ruim. Por exemplo, quando a gente recebe por e-mail algo suspeito, você fica com medo de executar. Ali era o ambiente correto para você executar, fazer uma análise e dizer se é bom ou é ruim. Isso era um appliance que era instalado nas infraestruturas, tinha que ser integrado com protocolos complexos para receber o arquivo, para devolver o resultado, né? Então, era complexo, era moroso, dava muito problema de integração com soluções, né, de terceiros, né, soluções inclusive do mesmo fabricante. Era um sistema complexo de ser administrado e ser mantido. Hoje, essa capacidade de sandboxing, ela está embarcada em todas as inspeções. Quando eu receber um e-mail, eu já tenho um sandboxing. Quando eu fizer download pela web, eu já tenho o sandbox. Quando passar pelo firewall, já está a inspeção de arquivo. Quando tocar o endpoint, já está ali. Então, nota que um appliance que a gente vendia standalone, ele é uma capacidade intrínseca de todo o complexo de soluções de nuvem. Do ponto de vista da empresa, você simplesmente está consumindo uma licença chamada proteção de usuário. E todas essas capacidades, né, como uma plataforma de defesa, atuando previamente integrada, previamente consolidada. Então você não tem que se preocupar, né, se na hora que você está fazendo o download, se o arquivo foi mandado, né, corretamente para a solução de inspeção. Está tudo debaixo do capô da nuvem. Mantido e atualizado, né, pelo provedor, no caso Cisco, pelo provedor entregando, né, o serviço. E aí isso permite, né, Roberta, o consumo da tecnologia. A gente tem uma baixa, tem vários relatórios e estatísticas, a nossa área de Customer Experience mostra que as empresas consomem muito pouco, né, do que os equipamentos podem oferecer, dos controles. Por quê? Porque é difícil. Porque é difícil configurar, porque é difícil manter. Às vezes não tem CPU, às vezes não tem memória para subir uma nova inspeção que é necessária. E com o dinamismo dos ataques, cada dia tem um pesquisador novo inventando uma inspeção nova que requer mais processamento e mais CPU. Então nada mais coerente do que ter essa CPU e essa memória abundante como serviço de uma nuvem, né? Então, as inspeções de segurança consomem historicamente muitos recursos e tê-las como serviço é o mais coerente, né? Ao invés de comprar um grande appliance e ter uma equipe tentando sustentar ele, operar, atualizar, né? Então, eu vejo isso aí como,
como um caminho sem volta mesmo. Até por atualizações, né? Para fechar, Zama, eu queria que você comentasse um pouquinho. A gente falou muito de nuvem, mas qual a estratégia de nuvem de vocês do ponto de vista de data center? Vocês estão com a Equinix aqui no Brasil e a AWS para atender a América Latina. Comenta um pouquinho dessa estratégia de data centers para vocês, para a gente Exato. fechar. É um orgulho, né? Um orgulho de como brasileiro, né? De que há muitos anos houve investimento da Cisco no e continua, né? Um investimento sempre contínuo no país, né? Então a Cisco sempre colocou o Brasil como um dos principais países de investimento, tá? Como polo de tecnologia, até frente aos investimentos que a gente faz no Brasil digital, inclusive, né? De fomento de startup, né? De projetos transformacionais. E quando a gente fala do data center, há muitos anos, né, desde quando nós trouxemos para o Brasil a OpenDNS nos data centers Equinix, tá, esses data centers cresceram, está presente em São Paulo, no Rio, com toda a alta disponibilidade que eles oferecem, que eles nos oferecem. A capilaridade, né, sempre conectado com todos os provedores de internet para reduzir latência, otimizar as rotas. Agora a gente está expandindo para também, né, se beneficiando dos data centers da AWS. Então, a evolução da solução Umbrella, que se chama Secure Access, ela já é toda portável, né, já se beneficia também, né, do cloud native, né, das soluções que nascem em nuvem, para ser portável, né, que é o Kubernetes, né, container. Então, elas já são totalmente portáveis entre data centers e fácil de você instanciá-las, né. Hoje a gente vai se beneficiar. Já se beneficia dos data centers e ponto de presença da AWS. Então, onde houver regiões com alta disponibilidade, etc., nós estamos ali, né? Então, os nossos clientes vão estar conectados sempre ali e a tecnologia permite, né, a expansão multi-cloud. Então, já estou na Equinix, já estou ali na AWS, posso estar também, né, em outras nuvens, outras clouds. E, por tecnologia, é possível também estar dentro de grandes service providers, né? Então a Cisco está olhando com muito carinho, aí, muita cautela, né, a expansão de capilaridade para estar sempre perto de quem eu estou protegendo, né, que é o usuário. Então o nosso objetivo é que o ponto de inspeção esteja sempre o mais próximo possível dos usuários, para oferecer melhor performance, menor latência, né? Então isso já é uma realidade hoje, o nosso país já tá se beneficiando desses investimentos. Tá ótimo, Fernando Zamai, muitíssimo obrigada por participar desse bate-papo com o Convergência Digital. Eu que agradeço, Roberta. Foi um prazer estar aqui com você. Eu fico por aqui e acompanho todas as novidades do Convergência no nosso site.